Oi, gente, tudo bem? Eu estou aqui para gravar mais um vídeo e hoje, gente, é um vídeo, cadê? Eu não baixei, gente, eu vou baixar aqui o aplicativo e já volto. Gente, ó, aqui, ó, tá baixando. Não clique nesse xizinho, senão vai parar de carregar. Ó, dá até aqui. Um pouquinho. Mais um pouco. Eu vou correr, deixa eu carregar até aqui. Pouquinho. Isso. Pouco. Agora é a piada. Ó, você espera, você não aperta em nada. Mas você pode apertar aqui, olha, pra ver os jogos. Aí você vem abrir. Não clique em desinstalar, senão o jogo não vai aparecer, porque, né, você desabaixou, quer dizer que tirou o jogo do seu celular. Aqui você vai clicar em Start. Você clica nele e tem vários desenhos. E o desenho tá bom. Tá bom. Tá bom. Ah, clique em tudo também. Ah, tá. É pra me ensinar. Olha, gente, olha. Essa daqui é igual a mim. Que é essa daqui, ó. Meu cabelo é essa cor mais escuro. Ai. Cor assim, eu gosto de não rosa, pode rasgar aqui. Isso aqui é bem. Tem mais cores? Não. Tá. Agora eu pinto de laranja. Não. Yes. Vou pintar bem bonito. Olha, isso. Não. Esse é aqui que vai. Mãe, não parece eu com cabelo liso? Ai, também tem a mesma altura. Essa daqui vai ter que... Pera. Mariana Filha. Vou lá. Pera, gente, eu vou um pouco no WhatsApp da minha mãe, tá? Gente, ai. Pera.
Eu voltei. Gente, Ronaldo, tá bom. Não precisa contar. Moço! Tá pra amanhã. 6? Quer pamonha? Quer? Quer pamonha? O que é pamonha? Pamonha é um bolo de milho. Ah, tá. Não. Quer? Não. Não? Gente, não. Merda. Cor de pele. Eu achei cor de pele. Não. Vermelho. Agora as unhas. Se dão. Aqui eu acho que ficaria bem bonito nas unhas. Porque as unhas, né? Agora, aqui vai ser essa corzinha. E agora é preto. Agora é preto na sobrancelha. Mãe, ficou bonito? Ficou lindo? Aqui é negócio de flor. Eu quero a flor mais bonita que eu encontrar. Tem bambu, nossa. A flor que eu mais gostei foi essa daqui, ó. Mas ela tem detalhes. Mãe, olha. Trevos de 4 folhas. Ah, é o símbolo da sorte, só se for de 4 folhas. Né, mãe? Se for um trevo, não quer dizer que é de sorte, só se for de 4 folhas. Ah, essa daqui. Guardação de sonho que faz não querer acordar pra vida. Ai, ai, ai. Que tem esse abraço casa, se decide bater asa, me leva contigo pra passear. Ai, ai, ai. Eu só quero leve da vida pra te levar e o tempo parar. É a sorte de levar a hora pra passear, pra cá e pra lá e pra cá. Quando aqui tu tá. Aí a gente, a minha tia levou o violão, não dá não pra tudo. Ah! Gente, isso aqui é muito detalhe. Vou terminar alguns e já volto. Gente, aqui eu já pintei algumas e vamos continuar.
Gente, eu tô em silêncio. Porque eu gosto de silêncio, né? Até minha mãe aqui tá quieta. Pera. Pronto, gente. Eu só vou comprar uma coisa no meu avô pra eu comer. E já volto aqui. Ah, não, aqui é verde. Só deixa eu pintar essa folha aqui. Olha, gente, quando tá de bateria minha. Deixa ele carregar até de manhã. Gente, isso daqui tem muito detalhe. Também é uma flor com todas as flores do mundo. Aí o só falta essa. E já pintei. Não pintei não. Ufa, já pintei todos, só falta esse daqui. Pronto, gente, olha. Salve Max. Gente, eu já pintei aquilo. Agora eu vou pintar isso daqui. Não. Que lindo. Olha. Mas não. Eu vou querer um bem mais legal. O único legal aqui é esse elefante. Mas ele também tem muitos detalhes. E elefante é cinza, né? Elefante é cinza. Elefante é cinza. Ele é muito cinza. As orelhas dele estão aqui. Aham. Quero uma bolachinha em coca. Pronto, gente. Tava ganhando ali pra minha mãe. Então, gente. Eu vou dar só um tchau simples. Mas eu também vou dar beijo. Tchau, beijos. Beijos. Beijos.